Não tenho espaço suficiente para isso. Dia.
Certo. E agora? Esse rosário possui 6/3 em vez dos 5 de costume. Um exemplo muito ornamentado da versão brigitina. Parece que possui uma gravação. Andrés Lopes? Tem algo bloqueando. Thank you.
Tenho que achar um jeito de atravessar. Não datado. Guerreiros estranhos nos perseguiram pela caverna. Nos movemos rápido. Rápido demais para uma descrição precisa. A maioria dos soldados morreu em batalha. Eles eram valentes, mas estavam em desvantagem, em menor número. Eventualmente, Lopes, eu e um único soldado sobrevivente alcançamos um templo magnífico. Não consigo imaginar como as pessoas conseguiram construir uma estrutura dessas no subterrâneo. Uma enorme porta bloqueou nosso progresso. Lopes, com sua voz frenética e falhando, ordenou a Pérez, o último conquistador restante, a ficar de guarda enquanto ele trabalhava no mecanismo. A porta começou a abrir. Nossa celebração foi logo interrompida pelos gritos de Pérez morrendo. O som ainda me assombra. De dezembro de 1603. Um barulho estranho me acordou no meio da noite. Encontrei Lopes ainda fitando o fogo, apesar de que agora não passava de carvão. Perguntei a ele se também havia ouvido o barulho, mas tudo que ele fez foi grunhir. Coloquei um cobertor sobre seus ombros e acendi o fogo de novo. Depois eu sentei e escutei. Guinchos e sibilos distantes, provavelmente distorcidos pelas curvas da caverna. Mas, em meio a todos esses sons, ouvi um batuque fraco. Eu já ouvi algo do tipo antes, mas raramente e só durante minhas preces mais fervorosas. Parecia a voz de Deus. Dessa porta. Thank you.
Impossível. Não posso levar mais nada. Pode estar aqui. E Estelle e Shaxel protegendo a caixa.
Certo. Agora sim, estou progredindo. Ah!
te eles estão vindo. Duas portas, claro. Mas essa deve ser a última. Thank you.
Thank you.
Eles não entraram. Essas figuras parecem aquelas criaturas, mas são graciosas. E a Shio, deusas da proteção. A caixa prateada de Ischel foi forjada no paraíso e trazida à terra. Aquelas criaturas fizeram a caixa? Nenhum falso deus ou fanático poderá passar. Eles a estão protegendo. É por isso que me abordaram tão agressivamente? Eles mantêm a caixa aqui até que o sol se renove. Aqui. Tem que ser aqui. Um eclipse e uma garça. É como as tatuagens da Honorato. Mas onde está a caixa? Thank you.
Finalmente, consegui. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada. Eu posso usar isso para sair daqui.
Hmm.